Damos de ya de cualquier. Thank you.
Quando tu dai senti? Non ti inizi, ma non ti preguntavo. Sto seggiando. Sto ti mentale. Sto seggiando, non è questo. Tirar aqueles imóveis ali, que tem as cadeiras. A ver aquilo? Cada cadeira aqui em cima do ar, mete ali. Então, quando o jogo acabar, estou. Thank you.
ambiente, mas aqui é um bocado para falar, está-se bem. Obrigado. Espera. Está
And we let him go. Good to play a football.
Thank you.
Well,
Thank you.
fizesse aquele barulho. Thank you.
pode. Gracias.
Obrigado.